É, tá. Vou ver o. E o Piquit matando os caras? Piquit matando os caras. Que bonito. Bom, esse aqui é o Piquit matando os caras. Ele só mata assim porque ele é encontrado. Exatamente, mata os caras. Esse aqui tá dormindo, eles pescam. Ó, oh, mãe. Eles vão mais próximos dos sons. Olha! Ó! Oh, ó, oh, mãe! Mãe! Eles são assim meio desgraçados, mas eles estão com fome, tá? Ó, oh, se alimenta de peixe, camarões, crios. Crios, esse? Eles não voam. Seus... Há 50 milhões de anos atrás. Não voavam mais. Eles estão doendo, não voavam. Agora pra anotar. Eles vão pular na água, gente. Porque... Nossa, que... Todo mundo brigando pro alimento. Ó. Faminhas esses? Eles estão fugindo! Ah, não! Tira essa minha vida! Qual foi escrito? Eles ficam esperando, eles ficam em milhares. Ah, dá pra ver aqui, ó. Fala pro papai vir aqui. Olha que desesperado. Corre, meu. É assim, aqui, ó. A qual vou usar pra água? Já era, mas todo mundo. Todo mundo vai feliz, né?